Valina Rodrigues, com 61 agora. Eu vim criança de lá, tá ligado? E só que morei aqui até casar, né? Faz 45 anos que eu tô aqui nesse trecho. Depois que casei, né? Porque 45 anos. Eu nem estudava, só tirei só a terceira certa. Foi depois que o marido ficou desempregado, né? Que ele não tinha outro meio para trabalhar. Eu tinha um problema também, né, de saúde. Aí começou a fazer essas farinhas para entregar, para tirar, para sobreviver, falar a verdade. Sem mentira, né? Então foi que ele começou a fazer a farinha, já foi tradição dos pais dele, né? Aí ele estava fazendo farinha para até agora que ele faleceu, né? Vai fazer 2 anos. E desse serviço dele sobrou para mim, agora para mim tirar o sustento por causa de não ter poder trabalhar, porque a menina que mora aqui, né? Eu estou fazendo isso daqui até ver se me aposento, né? Porque eu trabalhar agora não posso. Eu tenho a menina que vive comigo. E aí tem que fazer um pouquinho que eu faço para me tirar a compra e pagar a conta de luz, né? E não é grande coisa, e logo tem que parar também, porque não vai dar para continuar, né? Se eu me aposentar, eu tenho que largar isso daqui. Porque é muito cansativo, para mim não dou conta, eu não posso pagar ninguém. A complicação é. Bom, pega a mandioca, né? Aí raspa, aí lava tudo, rela. Aí imprensa ela, né? Pra depois coar pra pôr no forno. E agora tá difícil quem quer fazer, né? Tá difícil. Porque não é tudo que quer, né? Mas eles não sabem lidar. E agora o que estão vendo agora, a juventude hoje em dia já estão mais emprego, né? Pro tipo de serviço. Porque esse serviço aqui não é fácil para fazer, né? Porque isso daí tem muito o que fazer e eles não têm prática, né? Que foi uma família que estudaram e agora estão pegando seu serviço de outro lugar, né? E tudo já casaram também, então estão sobrevivendo de emprego, né? Então eles não têm vocação para isso aqui. Ele é parando, é parar. A gente depende, tá pagando a pessoa, né? Paga, compra a mandioca cara. A gente já não pode. Quem tirar daqui, paga a mandioca que compra. Tem que tirar para sustento, né? Conta de luz que gasta para fazer. Não dá lucro nenhum. Eu achei bom, né? Porque assim a pessoa que vê, né? Vai também querer se interessar em fazer, né, esse serviço. A gente sofre muito para sobreviver, ainda mais no caso de pobre em saúde. Depender para trabalhar sem um marido, né, para poder sobreviver. Porque eu digo assim, sobreviver, porque eu não posso sair também para outra parte. Até que, com a idade que eu estou também, cheia de problema de saúde, que foi feita cirurgia, bastante. Serviço pesado já não posso pegar, né? Então, está meio complicado para mim receber um dinheiro. Então, tem que fazer isso aqui. Mas assim que tiver de aposentar, um pouquinho vou ganhar já dá para mim. Ficar com a mina, né? Aí largo o monstro daqui, que sai pra mim pra eu ficar fazendo. Por isso que o meu filho tá me ajudando, porque eu já não posso estar tá luindo com peso essas coisas, né? E ele tá me dando uma mãozinha.